Partes o pau com a mão. Ah, é sem medo. Então, é para mulher, é para mulher. Hein? Senhora, acho que a junta de freguesia havia de pagar aqui. O fora água estava a ir embora. É perder-se. O cavalinho. Cantar. Cuidado. Que burro que está a fazer? Anda. Isto, o caso é medir gente aqui. Não vi nada. E o patrão, não vejo dinheiro. O que é a manilha? É igual. Tem, anda lá. É pouco. Olha, dividir, vamos dividindo aos poucos. Então, a manilha que é mais estreita. Tem razão, se calhar. Levo as patas todas molhadas. Para dar uma aqui a obra. Mas feliz. Olha a ponte, não há. Tu que é a ponte. Olha que ninguém te vem buscar. Nem eu te dizia para te vir buscar. Ficavas. Bonito. Também são as mesmas do José Brito. É a verdade. Água. Os gajos que vinham ali ao bocado. Não posso passar? Olha do outro lado. Molha as patas. Ai, caraca. Não tem entendimento. Vá. Só ali onde passámos em cima, porque ela já está toda. Tens de subir para cima, o pior era se tivesse que descer para baixo, isso é que era mau. Subir para cima é mau.